Hoje, sábado, a gente vai estar fazendo esse servicinho rápido aqui. Na qual a gente vai estar fechando aqueles vão ali atrás ali. Só vamos deixar o maior aqui nessa parte aqui. Vai ser colocada uma porta aqui. Essa parte aqui vai ser uma porta e aqui vai ser fechado. No meio aqui onde está o portãozinho ali vai ser uma porta. Vamos fechar até em cima e embolsar. É só isso aí por hoje, só. Acompanha a gente aí no trabalho. Aqui já foi fechado a alvenaria. Lembra daquele outro vídeo? Na qual eu falo que dá pra botar o tijolo no mesmo dia e já rebocar. Aqui ó, foi colocado o tijolo aqui. Aqui ó, a gente já vai fazer a aresta pra porta. E esse aqui, já vou rebocar logo. Aí no caso é aquele fechamento ali, mas esse aqui. Por dentro e por fora. Aqui ó. E a minha prioridade. A minha prioridade é essa. Embolsar essa parte aqui porque eu preciso pra fazer a aresta ali. Naquela parte ali. Eu reutilizei essa viguinha aqui, de uma outra obra que eu tirei, eu trouxe pra cá, já me adiantou um dia de trabalho, que no caso eu precisar esperar secar pra eu poder fazer o acabamento embaixo. E agora como já está ali, hoje mesmo eu consigo fazer tudo isso aqui. Aquele de lá eu vou deixar pra embolsar depois, porque a prioridade é aqui, ali é muito mais rápido do que aqui. E aqui eu já tô começando a embolsar essa parte aqui. Ali é aquela viguinha que eu me referi. Aqui foi colocado o tijolo, já arranquei as pedrinhas em volta também, as pedras de granito que estavam embaixo. É isso aqui, naquele vão lá também. Vou arrastar um dano pra ali pra poder fazer o acabamento. Massa de areia, e claro fibito. Pronto. O serviço está praticamente concluído. Nós estamos fazendo a limpeza. E naquela parte em cima ali, ó, eu usei dois pedaços de PVC, folha de PVC, pra fazer aquele acabamento da porta ali. É só passar a camurça agora aqui, dar um acabamento em cima. Ali. E aquela parte lá também. Fazer a limpeza do quintal. E é isso aí. Que eu consegui fazer em um dia. Serviço que daria dois. Até três, dependendo do desenrolar. Ah, valeu. Obrigadão mesmo. Coração. Já foi feita a aresta. Isso aí. Tá escuro. Só ficou escuro, mas tá pronto. O serviço está pronto.